Item 8, processo 48.500.61.12.2014.73. Autorização para a Ampla Energia e Serviços S.A. implantar e utilizar na sua área de concessão, em caráter experimental, medição em tensão primária para faturamento em unidades consumidoras do Grupo B, atendidas por transformador exclusivo. Diretor relator, doutor José de Rosa, a pedido de sustentação oral. Sustentação oral, não tem ninguém. Então, há um pedido, aí a Ó, gente. compareci. Aí vou chamar. Se não tiver presente, aí Tá bom. a gente registra. Tá bom. A Ampla apresentou proposta de instalação de medição de rede primária para o faturamento de unidades consumidoras do Grupo B, atendida por transformador exclusivo, com o objetivo de combater as perdas de energia. A SRC respondeu à Ampla que a referida proposta não possui amparo nos regulamentos atuais, sendo tal medida possível somente por meio de alteração normal vigente ou mediante autorização da ANEEL. A Ampla solicitou autorização para implementação de projeto piloto sobre o assunto. Em sorteio realizado em 1º de 12 de 2014, foi designado relator do processo. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Robson Alves, questionando se ele se encontra. Não se encontrando, será registrado. Ok, Procuradoria. Procuradoria opina pela abertura de audiência pública, nos termos do artigo 4º, parágrafo 3º, da Lei 9.427/96. Nos últimos anos, a Ampla tem utilizado diversas inovações tecnológicas em seus programas de combate e redução de perdas não técnicas. Um exemplo é o sistema de medição centralizada, conhecido também como Ampla Chip, o qual tem sido aplicado massivamente pela distribuidora e unidade consumidora do Grupo B, localizada em áreas de perdas elevadas. Outra aplicação é o sistema de encapsulamento da medição, conhecido também como conjunto de medição ou SENTES, sistema encapsulado de medição e transformação a seco, direcionado ao consumidor do Grupo A. E a figura 1 retrata os dois sistemas de medição. Ressalta-se que a implantação do SMC pela Ampla foi autorizada pela ANEEL em 2005 e hoje ambos os sistemas se encontram regulamentados na Resolução 414. Então, está aí os dois. De acordo com a Ampla, a utilização do sistema encapsulado de medição de tensão primária para atendimento ao consumidor do Grupo A vem se mostrando efetivo na redução das perdas não técnicas. Tem sido detectado somente 5 irregularidades num parque de aproximadamente 7 mil equipamentos, o que corresponde apenas a 0,07%. E o número de recuperação de energia e a quantidade de equipamentos instalados são representados a seguir. Então, está aí a quantidade de recuperação de megawatts. Então, no ano de 2006 e 2007 foi o grande ponto de recuperação, a quantidade de sistema, então, e o ganho por cliente de megawatts acumulado, está aqui, ganho de energia, na verdade. E, em virtude disso, a distribuidora pretende, nos casos especiais, implantar sistema encapsulado de medição de para o faturamento de unidades do consumidor do Grupo B, atendida por transformador exclusivo, cujo universo seria cerca de 250 unidades. Segundo a Ampla, essa ação se justifica pelas constantes intervenções na medição, inclusive já exteriorizada, nesse segmento. Somado a isso, a distribuidora alega ainda que a utilização do SMC não seria possível em virtude da carga elevada dessa unidade. E a figura a seguir mostra como é que é a proposta. Então, ela tem é um consumidor do Grupo A, do Grupo B, aliás, tem uma medição aqui, mas com transformador exclusivo, e ela vai colocar uma medição lá em cima no transformador e vai descontar as perdas. Cabe ressaltar ainda que o sistema encapsulado de medição são regulamentados pelo Inmetro. Entretanto, quanto ao arcabouço regulatório, essa configuração de medição para atendimento unidade consumidor do Grupo B não se encontra previsto na Resolução 414, tampouco no módulo 5 do PRODIST, que traz o sistema de medição. Ressalto que a definição do Grupo B, conforme disposto no inciso 38 do artigo 2º da Resolução 14, ele define que é unidade consumidor com fornecimento de tensão inferior a 2,3 kV. E assim, no entendimento. Atendimento à unidade de consumidor do Grupo B, a distribuidora é responsável pela transformação da tensão, ou significa que as perdas técnicas inerentes do processo devem ser atribuídas ao agente. Na presente solicitação, a Ampla sugeriu como solução descontar na medição do consumidor as perdas técnicas da transformação, utilizando o procedimento inverso ao disposto no artigo 94 da Resolução número 414, que é os 2,5 intensos.
para tensão igual ou inferior a 44 kV. Então ele mede lá e depois desconta. Assim, por se tratar de unidade consumidora do grupo B, a tensão inferior a 44 kV, para fins de faturamento, torna necessário haver a redução de 2,5% no valor registrado pelo medidor da unidade consumidora, o qual, segundo a distribuidora, seria realizado diretamente através de ajuste na configuração do equipamento. Então, ele já faria essa alteração na configuração do equipamento. Diante disso, torna-se possível o atendimento do pleito em caráter experimental, considerando que, primeiro, os programas e projetos que resultam na redução de perdas não técnicas da distribuidora contribuem para a modicidade tarifária em reais benefícios aos consumidores. Segundo, não haveria prejuízo aos consumidores diretamente afetados com a medida, pois as perdas de transformação serão compensadas. E o artigo 225 da Resolução 414, transcrito a seguir, permite à ANEEL resolver e decidir sobre casos não previstos na resolução. Então, está aí bem claro. Não obstante, deve estar claro o cumprimento de alguns requisitos pela AMPLA apresentado a seguir. Primeiro, a autorização terá validade por 18 meses a partir da publicação da resolução específica. Para fins de faturamento, a distribuidora deve descontar as grandezas medidas e o percentual referente às perdas na transformação definido no artigo 94 da resolução 414. A distribuidora deve comunicar ao consumidor, no mínimo de 30 dias de antecedência, mudando o sistema de medição e os procedimentos para compensação das perdas de transformação. As obras e serviços necessários à instalação devem ser executados sem ônus para o consumidor. É de responsabilidade da distribuidora a manutenção do sistema de medição. E a distribuidora deve disponibilizar ao consumidor o terminal de consulta de consumo individual. Também a distribuidora deverá manter a medição no secundário do transformador e computar mês a mês a perda na transformação de cada unidade consumidora obtida pela diferença dos sistemas de medição. E, por fim, a distribuidora deve encaminhar à ANEEL relatório contendo o quantitativo de unidades consumidoras abrangidas, as vantagens e as desvantagens do sistema implantado e a repercussão junto aos consumidores e demais informações de julgar necessárias. E tais disposições se encontram detalhadas na minuta de resolução autorizativa anexo. A proposta da AMPLA de implantar medição com tensão primária de unidades consumidoras no grupo B, atendida por transformador exclusivo, é uma iniciativa com potencialidade para o combate de perdas não técnicas, contribuindo diretamente para a modicidade das tarifas e trazendo benefícios aos seus consumidores de energia. O projeto será considerado como piloto, devendo a AMPLA apresentar no período de um ano após a implantação a sua avaliação quanto aos resultados obtidos na redução de perdas não técnicas, abrangendo o universo das unidades consumidoras incluídas no projeto. Observe-se ainda que a medida não prejudica os consumidores atendidos, posto que haverá compensação das perdas na transformação da medição. Portanto, conclui-se que o pleito da distribuidora pode ser acatado, devendo ser realizada audiência pública para coletar subsídios e informações. Então, diante do exposto e consta do processo em tela, voto pela abertura de audiência pública por intercâmbio documental pelo prazo de 30 dias, no período de 5/11/15 a 5/12/15, com o objetivo de colher subsídios, submetendo a mesma a minuta de resolução normativa anexa a qual autoriza a AMPLA implantar medição em tensão primária para faturamento de unidade consumidor do grupo B, atendido por transformador exclusivo em caráter experimental. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela abertura de audiência pública por intercâmbio documental no período de 5/11 a 5/12/2015, com o objetivo de colher subsídios, submetendo a mesma minuta de resolução normativa anexa, a qual autoriza a AMPLA implantar medição em tensão primária para faturamento de unidade consumidora do grupo B, atendido por transformador exclusivo em caráter experimental. Próximo item.